Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Eu espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian. Seja muito bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Se é a tua primeira vez no canal, meu irmão, minha irmã, seja muito bem-vindo. Aqui é o canal de Umbanda e religiosidade. Te peço uma oportunidade, já se inscreve no canal, clica no sininho para ser notificado a cada vídeo que a gente suba. E prometo que logo ali na frente eu virarei à direita e provavelmente esse reflexo que você está vendo vai sumir. Pois bem, para você que já é da família Devaneios, estamos aqui, mais um vídeo, já pedi teu like, já pedi o like de todo mundo que chegou, por favor, é extremamente importante para o nosso trabalho o like de vocês. O compartilhamento do vídeo, então, nem se fala, tá? É super importante. Pois bem, o que a gente vai falar hoje? Vamos falar um pouquinho sobre um assunto que é recorrente aqui no canal, nas nossas lives muitas vezes, enfim, mas que cabe e cumpre a gente falar um pouquinho. A questão da entidade, se ela tem poder ou não de saber o seu futuro, de falar o seu futuro. Cabe à entidade falar isso para você? Vamos discorrer um pouco sobre isso. Antes, ontem a gente teve a 50ª festa em homenagem a Oxóssi e ao caboclo Arranca-Toco, uma festa organizada pelo primado do Brasil. Ah, falei que ia melhorar? Pelo primado do Brasil. Foi incrível, foi maravilhosa. Quem teve lá ontem viu, presenciou, sentiu aquela energia pulsante de Oxóssi, da fartura, do conhecimento, da saúde, da união. Olha, foi incrível. Eu não tenho... As palavras são pobres para descrever o que foi essa festa ontem. Foi incrível, maravilhosa e maravilhosa. Enfim. Muitas vezes, muitas pessoas ainda naquela ignorância inicial, achando que a Umbanda tem que passar informações... não é nem isso. Muitas vezes as pessoas vão no terreiro, né, achando que aquilo é balela, que não existe nada daquilo, que é tudo mentira. Então, que dessa forma, ele chega na frente da entidade e fala assim: mas que eu tenho? Que é meu futuro? Que vai acontecer? Para esse tipo de consulente que vai, que fala esse tipo de coisa, tipo afrontando a entidade, assim, é bem simples. O Cambone tem que falar: olha, meu amigo, acorda, você está no templo religioso, então respeita. Então, assim, não é assim que funciona. Vou te orientar. Funciona assim, assim, assado. Então você fala, caso você tenha algum problema que você queira compartilhar com a entidade, dentro das possibilidades do teu merecimento, ela vai te auxiliar na parte espiritual. Mas na parte material, meu irmão, cumpre a você fazer tudo certinho. Levantar, trabalhar, estudar. Caboclo não faz prova no teu lugar, tá, meu irmão? Caboclo não entrega aquele relatório que teu chefe tá pedindo, que tá atrasado. Caboclo não manda aquele e-mail. O Exu não vai fazer você chegar na hora. Isso tudo incumbe a você. O que a entidade vai fazer? Vai te clarear para que você, de repente, possa ver uma saída alternativa para um defeito, para uma dificuldade que você está passando no trabalho e que você não estava enxergando. Vai te abrir a cabeça com relação a que procedimento tomar, que curso fazer, para onde mergulhar. É isso que a gente vai te ajudar. Só que assim, ela vai te orientar. A decisão final é sempre sua, 100% sua. Dito isso, a entidade, ela tem o poder de saber o futuro e de te falar o futuro? De saber o futuro, pode até ser que ela tenha. E por que eu digo pode ser? Porque veja, nossa vida, ela é feita de decisões diárias. Decisões que quem toma não sou eu. É você na tua vida, eu tomo da minha. E essas decisões... Tem até um filme... MIB, quem assistiu Men in Black? No MIB 3... um dos agentes volta ao passado, porque
porque ele precisa falar com a versão mais nova do companheiro dele, enfim. Não é essa a questão. E lá eles encontram um alienígena, que esse alienígena, ele vislumbra, ele enxerga os cenários possíveis futuros. Então vamos imaginar que esse alienígena é a entidade. Ela enxerga as diversas possibilidades do teu futuro. E aí como é que esse alienígena fazia? Ele fala assim, olha, só que ele não falava isso para as pessoas. Ele não falava isso, ó, se você fizer isso, vai acontecer isso. Se você fizer aquilo, vai acontecer aquilo. Ele fala, faz o que você quiser. Mas na cabeça dele você via claramente o pensamento assim, se ele deixar a gorjeta para a garçonete que atendeu, vai cair um meteoro na Terra. Se ele não deixar a gorjeta, ele vai pegar o carro e vai para casa dele. Então assim, você percebe que existem vários cenários, mas a ação é sempre nossa. A mesma coisa serve no nosso contexto. Então, a entidade pode ver o seguinte, olha, se você fizer essa faculdade, por exemplo, tende a acontecer isso. Se você fizer essa outra, isso. Se você não fizer nada, vai acontecer isso. Em cima, baseado nisso, a entidade fala, olha, você já pensou em estudar? Já pensou em buscar uma melhora na sua vida, na sua profissão, no seu trabalho? Enfim, não sei como é que a entidade falaria isso. Não sei, mas seria nesse contexto. Em trabalhar, buscar alguma coisa melhor. Por quê? Porque dentro daquilo que é no momento apresentado, existem as possibilidades de melhora no futuro. Agora, nenhuma entidade sabe o que de fato vai acontecer daqui 5, 10 anos. Por que que não sabe? Porque, olha, existem diversas variáveis, muitas variáveis. Ah, você traçou um plano e a entidade sabe que vai acontecer isso, isso, isso. No meio do caminho você ganha na Mega Sena. Pode ser que mude tudo. Por isso que a responsabilidade do futuro não incumbe à entidade. Sabe por quê? Uma vez eu ouvi uma frase também em um seriado que eu gosto muito, que é o Suits, passa na Netflix. Recomendo, ainda mais para quem é advogado, estudante de direito, vale muito a pena. E que o personagem principal, ele fala assim, eu não tenho sorte, eu faço a minha sorte. E é bem isso. O que ele quer dizer com isso? Eu não espero acontecer. Eu corro atrás do que eu quero. Vou mais além. Eu não vou ficar assim, que tá, você vai no terreiro e a entidade te fala o futuro. Não, fica tranquilo que ó, vai dar tudo certo, você vai estar num bom emprego, ganhando bem. O que você faz? Você relaxa, beleza, meu, vou, daqui 5 anos eu vou estar no empregão, vou estar tranquilo, ganhando bem, não preciso fazer nada agora. Não! Se você não fizer, você não vai estar lá na frente no empregão. Por isso que não cabe a entidade falar, até porque, uma outra situação também super importante, você está lá, a entidade fala para você, não fica nesse emprego, vai para outro. A gente tirou seu livre-arbítrio, não vai para esse caminho, vai para aquele caminho. Eu tirei seu livre-arbítrio de escolha. Eu não permiti que você escolhesse, cabe a você escolher o destino da tua vida. Não cabe a entidade escolher. Não cabe o caboclo, o preto velho, o Exu falar o que você tem que fazer. Cabe a orientação. E uma vez decidido por você o seu caminho, cabe a entidade te auxiliar. E ela vai sempre te auxiliar. Sempre, sempre te auxiliar. Agora, é claro também, se for alguma coisa tipo bizarra, a entidade, aí sim, ela vai te falar, olha, meu filho, não faça isso. Porque aí ela tem a permissão para te falar, para interferir por você, buscando a tua melhora. Só que isso não é regra, isso é exceção. É importante deixar isso bem claro. A entidade, ela tem N poderes, ela tem N luz, ela tem muita luz. Ela pode coisas que são inimagináveis por nós. Mas aí a gente, nós, terrenos,
pequeninos como somos, na nossa ignorância, na nossa limitação de inteligência e de pensamento, a gente acha que a entidade tem que adivinhar o futuro. Para, gente, vamos acordar para a vida. A entidade é muito maior do que a nossa limitação. A gente enxerga um palmo na frente. A entidade olha lá para frente. Então, sabendo disso, vamos nos limitar à nossa ignorância, à nossa pequenez e deixar a entidade que tem uma luz maravilhosa trabalhar como deve, sem interferir nela com coisas bestas. O que vai acontecer amanhã? Eu vou trabalhar ou não vou? Ah, eu não quero mais. Ah, eu vou ir bem na prova. Você estudou? Então vai. Não estudou? Então não vai. Assuma o controle da sua vida. Não jogue para a entidade uma responsabilidade que é inteirinha sua. A entidade já viveu, ela já teve essa responsabilidade, ela já passou por isso, ela já evoluiu e hoje ela, ainda assim, compreendendo quão pequeno nós somos, ela vem, ela se rebaixa, ela rebaixa o nível vibracional dela, ela vem para esse ambiente pesado, denso, para incorporar em você. O que mais que você quer? Sinta-se feliz, sinta-se pleno, só por isso. Eu vou aumentar um pouquinho que esse ponto tá tocando, é maravilhoso e é... maravilhoso. Esse ponto ele mostra basicamente a essência do amor das entidades por nós. Quando eu chego na aldeia, meu pai sabe quem sou eu. Nossa, é, olha, arrepia, arrepia. Meu irmão, minha irmã, eram essas as minhas considerações pro dia de hoje. Assuma as rédeas da tua vida, assuma a responsabilidade dos teus atos. Seja você. A Umbanda é um complemento, ela te ajuda. Não é função dela falar o que você deve ou não fazer. A isso, nós chamamos de bom senso. Assuma o controle. Seja feliz. Seja próspero. Queira sim prosperar. Queira sim ganhar mais. Queira sim estudar mais. Ah, mas se eu estudar, não consegui ir pro terreiro. Vai estudar. Um motivo nobre desse, a entidade sempre vai compreender. Então para com isso. Uma coisa é você ir estudar, outra coisa é você ir pro bar beber com seus amigos ao invés de ir pra gira. Eu confio em você, senão não tava aqui gravando esses vídeos. Eu acredito em você, senão não tava aqui gravando esses vídeos. Tomando tanto de porrada que eu tomo por e-mail, por mensagem. Mas pouco importa, sabe por quê? Porque a família Devaneios, que não para de crescer, é comprometida comigo. E eu sou comprometido com quem é comprometido comigo. Como diz meu irmão, Paulo Dogeiro, eu honro quem me honra. É simples assim. Meu axé, meu saravá e um grande abraço.